E aí pessoal, tudo bacana? É isso aí. Bom pessoal, o serviço de hoje aí é essa RAV4 aí, ano 2007, 2008. O cliente reclama aí de um barulho na caixa de direção. Bom, eu já constatei o problema do carro, realmente é um problema aí na caixa de direção mesmo, tá? O serviço, inclusive, ele já foi feito, ele já foi concluído. Então eu vou mostrar para vocês aí o que foi feito aqui nesse carro, beleza? Vamos lá? Então, vamos que vamos. Bom, pessoal, então como eu estava dizendo, o problema já foi solucionado, ok? Já foi executado aí o serviço no carro, tá? Esse carro é ano 2007, 2008. É um carro que está aí com, se eu não me engano, acho que 80 mil km. Vamos ver aqui. Olha lá, 80. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui melhor. Tá. Olha lá, 80.236, ok? Esse é o km do carro. Bom, esse carro ele estava com um problema no sistema de caixa de direção. Esse carro usa direção elétrica, ok? Fica ali embaixo da coluna de direção o sistema elétrico ali, o motor elétrico para fazer o funcionamento da coluna de direção, né? Com que você não faça tanto esforço. Então a caixa desse carro, ela é uma caixa mecânica, ok? A caixa que vai ali embaixo no agregado é uma caixa mecânica. O que eu fiz nesse carro? Eu removi a caixa de direção, desci o quadro, ok, de suspensão, removi a caixa de direção para fazer a substituição dos reparos internos, né? Ajuste de cremalheira, ajuste do pinhão. Quem fez esse serviço pra gente foi uma oficina especializada, a qual a gente tem parceria, ok? Uma oficina muito boa. Um grande abraço aí pro Ortiz aí. Então foi feito a substituição dos reparos, né? Foi feito um recondicionamento na caixa de direção. Pô, Max, você recondicionou a caixa, por que você não trocou? Bom, pessoal, o serviço de recondicionamento de peça, quando ele é muito bem feito, toda a parte de usinagem, parte de substituição de componentes é muito bem montado, tá? Ele é muito bem-vindo. O que acontece hoje é que muitas empresas se aventuram a fazer o recondicionamento de peças e não sabem fazer o serviço de acordo, ok? Eu já trabalho aí com esse pessoal aí que faz o recondicionamento para mim há cerca de 10 anos, ok? Eu tive problema em uma caixa de direção que foi da Fiat, ok? Uma caixa mecânica, mas o problema lá não foi da parte do pessoal que faz o recondicionamento, e um problema no carro que causou uma interferência no funcionamento da caixa de direção. Foi o único problema que eu tive em 10 anos, ok, pessoal? De lá para cá eu não tive nenhum problema mais, ok? Serviço sempre muito bem feito, sempre com garantia, né? Tenho gostado muito do serviço do pessoal lá que tem feito para mim aí a caixa de direção, ok? Referente ao possível problema nessa caixa de direção, pessoal, com 80 mil quilômetros, tá? Isso está relacionado ao serviço de geometria e um possível desgaste no conjunto de amortecedores, ok? Então eu vou levantar o carro aqui e mostrar para vocês pela parte de baixo aí, beleza? Então vamos lá. Bom, pessoal, prontinho, já ergui o carro aí. Bom, enfim, então aqui ó, está a caixa de direção, que é uma caixa mecânica, tá? Não é uma caixa hidráulica. Então ela fica presa aqui no quadro da suspensão, tem que se remover coxinho, né? Suspender um pouquinho o motor aqui, né? Ou baixar um pouquinho o quadro de suspensão. No caso eu baixei um pouquinho o quadro para ter o espaço aqui para poder tirar essa caixa de direção, ok? É uma caixa mecânica, não é uma caixa hidráulica. Lembrando que esse carro, né, tem a direção elétrica, ok? Então ele usa uma caixa mecânica com um conjunto elétrico lá na coluna, beleza? Então a caixa foi removida para substituição aí dos componentes internos, onde estavam aí com desgaste, com folga, ok?
Esses desgastes acontecem normalmente por fadiga no amortecedor, tanto é que o carro está com um jogo de amortecedor novo, ok? Por conta já de uma certa quilometragem aí, ok? Ó, então, como vocês podem ver, foi colocado amortecedor novo, barra axial nova, barra axial, terminal de direção novo, barra axial nova, foi instalado aí, feito o alinhamento, ok? Os amortecedores que eu utilizei aí foram esses amortecedores da Monroe, ok? São amortecedores japoneses. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui. Não tem que eu falo assim, amortecedor japonês. Vamos ver se dá para mostrar aqui para vocês, pessoal. Acho que eu não vou conseguir mostrar. Olha lá, ó. Made in Japan. Aqui não só dá para ver o made in, né? Deixa eu ver se dá para ver o Japan aqui do outro lado. Vamos ver aqui, ó. Não vou conseguir. Ficou bem na posição bem na posição aí do pneu. Não vai dar pra ver não. Deixa eu ver. Olha lá, ó. Tá distorcendo a imagem. Não dá pra ver não, pessoal. Bom, enfim. Vocês vão ter que confiar no que eu tô falando aí. São amortecedores japoneses. Amortecedor novo. Colocado também o kit, né, da haste aqui, que é esse guarda-pó com batente inferior também novo. Esse aí é da 4x4, ok? Que é esse aqui, ó, da 4x4, muito bom, recomendo esse kit de suspensão da 4x4. E os batentes, né, superiores ali, né, da carroceria, foi colocado aqui da Tenacity, tá? Gostei muito da qualidade desse produto aqui, não conhecia esse produto da Tenacity, padrão montadora, ok? Produto original aí, beleza? Ó, gostei bastante desse produto aí da Tenacity, tá? Ele é um produto importado, deve ser japonês também, não tô achando aqui aonde fala a importação, né? Mas a gente olha aqui, ó, que ele é importado por Auto, olha lá, ó. Ele é importado pela Auto Technic, comércio, importação, exportação limitada, produto não perecível, olha lá, ó. Procedência Taiwan, né? Então é isso aí, ó. Gostei bastante desse produto aqui. Tenacity, gostei muito da qualidade da borracha, acabamento da peça, realmente o pessoal aí da Autopeça que me vendeu tá de parabéns aí, eles me indicaram essa peça aqui e me passaram que era um produto de primeira linha, para mim não ter receio, né, não ter medo de colocar, e eu não ia ter dor de cabeça. Bom, enfim, colocado aí os batentes superiores da Tenacity, os amortecedores, como eu falei aí, são os amortecedores da Monroe, tá aqui, ó, amortecedores da Monroe, ok? Japonês. E o conjunto de guarda-pó aí da 4x4. Na outra partezinha que foi colocado os braços axiais e terminais aí da Viemar, ok? Ó, tá aqui os dois braços terminais de direção e os dois braços axiais, tudo da Viemar aí. As peças usadas estão aqui, esses discos não fazem parte, é de outro carro, mas tá aqui os dois amortecedores, os batentes, né? Terminal, barra axial, tá aí, os guarda-pós e os batentes inferiores aí, tá aí. O que ficou faltando substituir ainda foram os amortecedores traseiros, que são esses amortecedores aqui da KIB, ok? É amortecedor também importado, deixa eu ver aqui, ó, tem a certificação do Inmetro, tal, tudo direitinho. Se eu não me engano, esses amortecedores aqui ou são japoneses, eu não lembro onde foi que eu consegui ver aqui aonde era a fabricação desses amortecedores. Deixa eu ver aqui, Japan. Não. Made in Japan, aqui ó. Made in Japan, olha lá. Tá? Amortecedores japoneses da KIB também, ok? Amortecedores, e eu acredito que devem ser bons também, tá? Não conheci essa marca KIB, tá?
Eu vi o preço dessas peças, pessoal, tudo na concessionária. Cotei antes na concessionária, só que o valor, ele é um valor estrondoso, cara. É complicado, viu? É um carro que a manutenção é cara, tá? Por conta de preço de peça, beleza, pessoal? Então, foi o que deu para fazer. Eu gostaria, inclusive, de ter trocado mais componentes, né? Trocado aqui a bieleta, ter trocado a bucha da barra estabilizadora, que é essa bucha aqui, né? Ter trocado o conjunto de molas. Eu não troquei as molas, né? Não deu para trocar as molas, eu gostaria de ter trocado. Tudo a fim de deixar essa suspensão zeradinha, né? Trocar aqui pivô, que costuma criar folga com um certo tempo. Então a ideia aqui é o que? É montar isso aqui, que é a necessidade do carro, e pôr o carro para andar. À medida que a gente perceber algum tipo de problema, barulho, qualquer coisa do tipo, aí a gente vai fazer aí a substituição de mais algum componente se houver a necessidade. A princípio, o barulho ele estava vindo aqui do conjunto de barra axial, caixa de direção e terminais, ok? E a gente sabe que esses problemas aí acontecem normalmente por desgaste de amortecedor, muito buraco, esse tipo de coisa aí. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. É um videozinho bem curtinho, rapidinho. Já fiz todo o serviço, né? Tive que descer o quadro da suspensão aqui e tal. Mas é coisa básica aí, não tem muito o que ficar falando. Desculpa aí o meu linguajar ou a forma como eu mostrei aí para vocês aí o vídeo. Talvez não foi aquele vídeo como certas pessoas aí às vezes estão esperando no meu canal, mostrar em detalhes toda a desmontagem, peça por peça. Eu vou deixar no finalzinho agora aí do vídeo algumas imagens que são as peças fora, né, antes da montagem aqui no carro. Então essa caixa de direção fora, eu tirei uma foto dela, eu tirei foto dos amortecedores, algumas imagens aí no finalzinho aí. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham curtido aí mais esse trabalho. Desculpa aí não poder passar com uma riqueza maior de detalhes, mas é isso aí, ok? Agradeço aí mais uma vez aí quem tem acompanhado aí o meu trabalho, tem acompanhado meus vídeos aí. Muito obrigado aos meus internautas e telespectadores. É isso aí, pessoal. Então, é isso aí, pessoal. Valeu, muito obrigado aí por por ter acompanhado mais esse trabalho aqui na nossa oficina. Valeu? Se você tiver alguma dúvida aí, deixa no seu comentário aí e a gente tenta solucionar aí, a gente tenta resolver aí a tua dúvida ou o teu problema. Valeu, pessoal? Deixo vocês aí com as imagens aí das peças substituídas. Valeu, grande abraço aí.